Agora pode. E macho é facinho. Sei que pode. E macho é facinho castrar, né? Ah, ela foi. É tranquilo. Você faz. Esse é o gato que vale a pena. Esse especial vale a pena pensar. Pronto, para, você vai embolar ela inteira. Por que eu passo a pãozinha nela? Nem a minha. Se eu criasse essa raça, eu pegaria ele pra mim. O meu é essa raça. Não, esses dois são dois. Cadê a cara? Cadê a cara? São esse pico, que é essa fêmea aqui, tá aqui. O vermelho, aquele vermelho. Aqui eu já não tenho um, eu acho que vendemos todos eles. Só ficamos com essa fêmeazinha aqui. Essa aqui que é gigante. É. E é o gigante.